Fala galera, beleza? Estamos aqui no American Truck. Já ia falar Eurotruck. É porque eu toco de caminhão, então estou empolgado. Eu vou jogar mais um pouquinho aqui, né? E aí tem essa carga aqui, ó, equipamento para gado. Vamos pegar no mesmo lugar que tá o caminhão. Nós fizemos uma entrega nessa Bushnell, é uma fazenda, né? E aí tem esses equipamentos aí, ó. Aqui de Carson City, onde a gente está, né? Em Nevada, para Yakima, em Washington. Tá vendo? 600 milhas, 599 milhas, é longe, né? Beleza? E cada 100 milhas é 160 quilômetros, você imagina, né? Uma conta rápida aqui, quer ver, ó? 100, 1.609 vezes 599 dá 963,791 quilômetros. É quase 964 quilômetros. Quase 1.000 quilômetros. Beleza? Então, bora pegar. Longe. Estamos aqui com o quadradão. Peterbilt. Empolgado, né? Caminhão novo. Depois que eu peguei a manha aqui do 18 marcha, cara. Eu fiquei feliz pra caramba. Louco de não ter aprendido isso antes, cara. Porque na outra eu já tinha tentado, né? Então eu havia tentado, mas era com a alavanca antiga lá, que era 6 marchas só, né? O máximo que dava pra fazer é mudar de caixa, né? Essa aqui não, como tem mais dois botões, então. Puta, facinho, ficou fácil. Sozinho. Só passei pra 18 pra ver, fiz um teste, então tava fácil. Aí, ó. Essas peças aí, ó. Sei que lá pra gado. Então bora. Vamos arrepiar, 600 quilômetros, 600 milhas, olha lá. Vamos arrepiar. Tomara que seja legal o trajeto, né? Aqui essa área é de deserto, né? Aqui nos Estados Unidos tem muito esse negócio de você fazer stop. Onde tem a placa stop, tem que parar. Parar mesmo. Parar o carro. E sair de novo. Onde tiver placa stop, nos Estados Unidos, não é igual bagunçado igual aqui não, no Brasil. Lá você tem que parar. Tem uma agência de emprego. Lá você tem que parar. Entendeu? Semáforo vermelho, maioria dá pra entrar à direita no vermelho. Você só tem que ver se tem a plaquinha lá. Se não tiver a plaquinha, quer dizer, na verdade, falando que não pode, você pode parar, olhar e entrar. Mas você tem que parar. Não tem esse negócio de chegar em movimento, daquela olhadinha e entrar, não. Não é bagunçado. Tá vendo aqui, ó? Não tem nada escrito que não pode, tá vendo? Então você pode parar, fazer, pôr a primeira e entrar. Aqui agora vai abrir o farol, mas entendeu? Você pode entrar. Se tiver, se tiver espaço, não tiver vindo o carro, você pode entrar. Só se tiver uma placa como que é? Stop here on red, pare aqui no vermelho. Aí eu acho um negócio assim. Aí você tem que parar. Mas do contrário, a maioria é liberado. Maioria.
Olha que beleza, 16 marchas já aqui, ó. Levou pra 17, mano. E agora 18, mano. Aí, 18ª marcha. Olha que beleza. Caminhãozão da hora. Eu não pegava porque não dava. Entendeu? Ele não tem 12 marchas, ele tem 10, 13 e 18. De qualquer jeito me ferrava. Entendeu? 10 marchas é ruim, é curto. 13 é ruim, não tem um como. É 18, eu era louco pra pegar, mas não tinha. Agora putz, descobri, fiquei felicidade. Tá ótimo agora. Caminhãozão da hora, 18 marchas. Top das galáxias. Forte, carrega qualquer coisa. Aí, ó. Vai meter 100 milhas ali, ó. Sabe quanto que é 100 milhas? 100 milhas 160 por hora. Entendeu? É muito por hora. Entendeu? Chegou a 98. Então, não sei que ela estava marcada a chegada lá. Acho que deve ter baixado de alguma coisa. Mas tá marcando aí 4h30, vou colocar, vai. Agora 17 e 12. Esse barulho desse freio motor é muito louco. Aí, ó. Isso aí que atrapalha, tá vendo? Os carrinhos aí quando estão atrás, vem te passar com tudo. Vai ter que parar aqui, ó. Ministério da Agricultura.
Passar por aqui, ó. Que é um a menos para me preocupar depois. Olha o aviãozinho. Será? Foi nada. Foi nada. Tem nem acostamento aqui. Aí, ó. A outra curva, pode ver, ó. Só dá em cima da curva, que é pra tentar, tá vendo? Ó. Aí dá vontade de dar, né? Eita, carro indo, carro vindo, carro vindo. Estradinha sem vergonha, né, meu?
Olha, ele vai parar e vai. Isso aí, ó. Tem que parar. E todo mundo respeita. Quem chegou primeiro no cruzamento vai. É, 8h24. Tá caindo já a noite. Secretaria da Agricultura do outro lado, ó. Tem uma na vinda e outra na ida. Acho que nós passamos aí quando nós fomos pra lá pra Nevada. E agora nós passamos na volta no outro. Pô, não tem uma rodovia, né? Só essas estradinhas, tá louco, cara. Tá o trem. Ó o farol.
Dá até medo, ela já me fechou. Dá até medo, velho. Tá louco. Uma balança aí, vamos ver se vai virar. Liberou. Incrivelmente liberou. É sempre na curva, ó, pode ver, ó. Caminhãozinho chatinho, hein, mano. O problema aqui, ó, que esses caras dão seta pra entrar e entra, entendeu? Freia e entra. Aí vai estar pra direita, ainda bem. Mas é assim. Aí, ó, esse aí vai estar pra direita também.
Bom, agora faltando um terço da viagem, um pouquinho menos de um terço. Caminhão que bebe mais que eu. Faz ó, 4 milhas por galão. Cê é louco. Instantâneo tá fazendo 3,2. É menos de 1 litro por quilômetro. Você tá de. Você tá louco. Bebe. Com força. É isso aí, vai beber pouca miséria. Não é melhor nem beber. Ó, o farol tá aberto. Aproveitar então, né? Fechando agora. Nós vai estreitar de novo a faixa. E nós vamos chegar primeiro. Com esses caminhões aí. Mas não tem jeito, tem outros na frente, né? Freio bom, hein? Freio bom demais da conta, só. Aproveitar aí que já já vai estreitar de novo. Ah, e não, olha lá. Ó. Os caras estão andando bem aqui, viu? O malandro vai entrar aqui, ó.
Não, lá tava marcando que ia chegar a 4h30 lá, sei lá. Quando eu vi, né? Aí tá 2h16, 2h15. Isso quer dizer que nós conseguimos ainda fazer um milagre aí, né? Tirar uma diferencinha, né? Como eu disse, né? Não tem nem acostamento. O lugar aqui é doído, viu? Tá louco. É doído. Tá perto, né? Razoavelmente. Mas não dá não ficar atrás dessa galera aí, ó. Nem a velocidade da pista eles estão andando, entendeu? Aí seu tempo de entrega vai só aumentando. Aí é duro. Você vê, madrugada, mano. Você acha que não vai ter ninguém na estrada? Tá louco. Ficar nesse comboio aí não, tô fora. Você é louco, Madureira. Aí, pensa. Olha. Agora vai abrir pra esquerda. Vamos ver se vai abrir pra todo mundo. Só pra esquerda. Na hora que der amarelo ali já era. Porque lá na frente já vai.
Olha lá. Quer dizer, adiantou nada, né? Aí vai estreitar. Pode vir que eu vou na contramão. Negativo, vou ficar nesse comboio aí de novo. Você é louco. Comboio ruim, mano. Você é louco, que lugar ruim, hein, meu? Esse é outro caminhão ali, o que acontece? Volta. Olha como aumentou ali, tava 12,20 para 12,47. Fogo, né? Vai ter uma balancinha ainda aí, ó. Vai ter uma balancinha ainda. Oxe, liberou, mentira. Liberou duas seguidas? Tá louco. Deixa eu falar, viu? Estradinha ruim, viu, mano? De árvore, poste, desastre, tá louco. Vamos ver onde é o B.O. Ali no... Vamos ver ali. Deixa eu manobrar aqui, ó. Vou colocar de ré aqui. Né?
Manobrar aqui mesmo. Aí fica mais fácil. Tem um poste ali ainda, né? Mas ficou show, tá vendo? Ficou ideal. Aí. Aí passou o poste, é só jogar na frente lá e já era. Aí. Só passar o poste. Aqui, ó. Quer ver? Aí o poste, ó. Toma, cachorro. Não, deixa arrumadinho, pô. Deixa torto não. Ficou da hora. Aí. Né? Manobramos ali, bonitinho, pô. Aí. Pronto. Vamos ver. Aí. Show de bola. Bichão bonito, ó. Cê é louco, motorista. Baixa as pernas ali. Olha lá. Pronto. Carga entrega com excelência. Pronto. Deu umas arranhadinhas na estrada? Dei. Mas nem doeu. Beleza? Valeu, galera. Valeu mais uma vez aí por acompanhar a viagem. Se gostou, já sabe, deixa aquele joinha. Beleza? Até a próxima viagem, então. Fui.